conteúdo deste meu canal, o canal Mamã Colibri. E hoje começo o vídeo um pouco diferente. Estou no aeroporto de Frankfurt. Vamos passar uma semana à Grécia, Creta. Estou a falar baixinho porque tenho pessoas aqui ao meu lado e não posso mostrar muito porque não podemos agora mostrar pessoas, não é? nos nossos canais. E então estou aqui à espera. Neste momento são, o que ver, neste momento são 13h39. O nosso voo é daqui a um pouco, daqui a mais uma horinha, hora e meia mais ou menos, e estamos aqui à espera que já estamos aqui ao pé do portal da entrada para o avião, já despachámos a mala e agora estamos à espera que abram aqui a ala de onde vai ficar o avião. E é isso, e começa-se o vídeo um pouco assim. Não pude filmar em mais lado nenhum porque é sempre muito, muito confuso a nossa chegada ao aeroporto, e aqui fica um pouco longe porque nós temos que entrar numa parte do aeroporto. Esta é a parte nova, onde é o lugar dos voos low cost, e então tivemos que vir para aqui no autocarro, não é? Porque nós vimos de comboio, ficamos ali no início do aeroporto, e depois esta é a parte nova que temos que ir de autocarro, e então é tudo assim muito em cima. E chegámos ali, fomos logo colocar as malas e depois também viemos logo para aqui para passar ali nas máquinas, não é? Onde eles fazem a revista às malas, porque nós ainda trouxemos duas malas. Trouxemos duas malinhas de mão e depois então fomos despachar a outra mala grande e pronto, então tivemos que passar ali nas máquinas. Correu tudo bem, foi tudo rápido e agora estamos aqui sentadinhos à espera que realmente abram ali a portinha para entrarmos no avião. O avião provavelmente ainda não está aí, é daqui a hora e meia, mas tínhamos que ir cedo porque a partir da 1h30 da manhã já não há comboios e então tivemos que vir à 1h30 da manhã. Deixei a minha gatinha em casa, tenho uma amiga que lhe vai dar a comidinha. Estou com o coração apertado porque é a primeira vez que ela fica sozinha, assim em casa. Nem está habituada porque nós há um ano e meio que não trabalhamos, portanto ela também não está habituada a ficar sem ninguém em casa. Vamos ver como é que corre. A minha amiga vai lá todos os dias abrir-lhe a porta da varanda para ela ir um bocadinho à varanda. Vai ficar ali uma horita com ela, hora e meia. Rega-me as plantas e faz-lhe companhia, dá-lhe a comida. E limpa-lhe as caixinhas, né? A toalete dela. E pronto, e é isso. E agora estamos aqui à espera que abram ali as portas para entrarmos no avião, daqui a hora e meia mais ou menos. E eu vou-vos dando aqui, depois vou gravando o que posso, para que vocês possam ver e acompanhar esta minha viagem, tá bom? Um beijinho, até já!
Thank you.
estou a passar férias na Grécia. Aqui é a localização do meu quarto. Estou rodeada assim de vegetação, como estão a ver, maravilhoso. Então aqui é o meu quarto. O meu quarto é o 511. Olhem pessoal, isto é um bocadinho do resort onde eu estou instalada. Isto é uma montanha cheia de casinhas, depois um dia destes mostro-vos lá de baixo. Agora vamos um bocadinho à piscina, aqui está um cantinho que dá para relaxarmos. As casinhas dos quartos são tudo assim casinhas, olha. Muito bonito, tem aqui esta piscina mais sossegada, lá embaixo a piscina tem mais confusão. E tem também o aquapark, portanto tem esta piscina aqui mais calminha. E tem a piscina lá embaixo que é mais movimentada, digamos assim. E também tem o aquapark. Vou-vos mostrar, esta é a piscina. Né? E aqui, olhem que lindo. Aqui, este aqui, este é o nosso quarto, aqui, temos a piscina mesmo aqui em cima do quarto. Depois lá embaixo há outra piscina que eu vou-vos mostrar. E é isto, esta é a piscina, que linda que está, vou pôr assim mais pequenino para vocês verem. E as casinhas é tudo assim, olha, muito bonito. Hoje é o primeiro dia, mas chegámos, fomos descansar um bocadinho e depois fomos almoçar. Depois do almoço dormimos um bocadinho, estava muito calor, ainda continua o sol quente, mas agora viemos para a piscina um bocadinho para depois, daqui a pouco, tomarmos uma ducha e irmos jantar. Viemos com pensão completa, portanto, temos tudo incluído. E é isto, olha, muito bonito. Agora vou aproveitar aqui a piscininha e depois já vou-vos gravando aos pouquinhos o que de novidade eu vou descobrindo também, porque para mim é tudo uma novidade, nunca aqui tinha estado. Sim, estamos na Grécia, portanto é assim. Não quer estar aqui? Ah, a tirar, né? Pronto, olhem, vem, que lindo. As casinhas são assim, as casinhas, que isto é quarto, tem casa bem privativa e tem guarda-fato, como é óbvio. O nosso quarto por acaso tem uma cama de casal e uma cama para criança. Estamos num quarto familiar. Era o que estava disponível, ainda tivemos que esperar 15 minutos para que eles nos... Olhem aqui, estão... Tivemos que esperar 15 minutos para que eles nos dessem o quarto, porque a senhora ainda estava a limpar o quarto. E pronto, e agora vamos à outra piscina. Vou-vos mostrando aos bocadinhos, para vocês irem vendo. Eles aqui avisam, amor, cuidado para não escorregar as escadas. Dá ali o sinal. Gravei um bocadinho, meu amor. Vou mostrar aqui o meu look. Estou assim. Depois eu faço um tour pelo quarto e do quarto vê-se o mar, como podem ver, é mais ou menos a visão que temos ali da varanda do quarto. E pronto, e é isto. Aqui é uma zona, ali em cima é a zona de relax, na piscina onde tivemos, não se pode mergulhar, não se pode falar alto, não se pode ter música. E olhem aqui a subida, nós quando acabamos de almoçar ou jantar, ou seja, tomar um pequeno almoço, almoçar e jantar, já estamos a fazer o treino, o pós-treino para vir para o quarto. É esta, no caso agora é descida, mas depois subida para virmos para o quarto. Está muito, muito bonito e muito bem tratado o jardim, como podem ver. Muito lindo, estou muito contente de estar aqui. Os quartos são simples, mas têm muito boas condições. Isto é tudo quartos, pessoal, vem? As casinhas são assim, pois lá de baixo já mostro, já vira a câmara para vocês verem.
como é que é aqui os quartos. Realmente isto é um paraíso. Estamos aqui num sossego, é muito sossegado. É só quartos para um lado e para o outro, ó. Tudo quartos. Okay? Vou-vos mostrar aqui um bocadinho assim, ó. É tudo quartos. Tudo. Entretanto, não posso mostrar muito, porque nós agora não podemos mostrar as pessoas, não é? Como sabem. Bem, agora ali vamos a descer para o restaurante, que é, vamos dar à piscina. E pronto, e basicamente é isto assim. Vou gravando e vou-vos mostrando, está bem? Até já. Olha o pôr do sol tão lindo! Já jantámos, pessoal, e agora vamos jantar um bocadinho. Diz que a praia é aqui a 15 minutos, nós vamos fazer uma caminhada para continuarmos aqui a exercitar o corpinho para não criar gordurinhas. E então vamos embora andar, fazer uma caminhada. Não sabemos se vai haver espetáculo, se não. Estou a gostar muito de estar aqui, tem aqui alecrim, que maravilha. Ai, eu adoro o cheiro do alecrim. Faz lembrar os santos populares, são Santo António, São João, São Pedro. Aqui é o restaurante do hotel, onde nós estivemos a jantar. Olhem aqui a beleza. E olhem este pôr do sol magnífico. Lindo, lindo, lindo. Muito bonito. Nós vamos ver se conseguimos apanhar o mar. Se conseguimos lá chegar. Isto que é 15 minutos. Então nós vamos lá. E vou gravando para vocês, tá? Beijinho. As letras da Grécia, eles escrevem desta forma, pessoal. É assim. Nós estamos aqui a descer para chegar ali ao mar. Vamos a caminhar, mas aqui isto não é muito agradável, como vocês veem. Bem, é muito... Não há um passeio em condições, isto não é bem um passeio.
E eles passam aqui com muita velocidade, embora está aqui o sinal para andarem a 40, mas eles passam com grande velocidade. E pronto, vamos lá, caminhar um pouco, faz bem à saúde e fazemos a digestão mais rápido, não é? Até já! Este é o resort onde estamos, olha, daqui bicho, isto aqui da estrada, olha, o aquapark que ele tem. Os quartos são assim casinhas, tipo escadinhas por aí acima, muito bonito. É tudo isto é resort, como podem ver. Isto é uma montanha, olha, e o resort está completamente construído assim na descida da montanha, está lindo, lindo, lindo. Virando aqui, ali é o outro resort, olha, vê? Ali é outro resort. Começa ali, vai até lá acima, depois vamos virando, ali embaixo deve ser outro resort. E aqui é mar, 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 mar.